Eu quero mostrar para você uma das cenas mais comoventes. Vai te emocionar. A pequena Kaden, de apenas um ano de idade, tem uma condição rara que faz com que ela seja parcialmente cega. E os pais da Kaden conseguiram um equipamento que vai ajudar a criança a enxergar. E agora vem a surpresa para a menina. Dá uma olhadinha, eles compraram óculos especiais para essa menina e a Kaden finalmente vai ser capaz de ver o pai e a mãe pela primeira vez com todas as condições. Nitidamente vai ver o pai e a mãe. Você quer ver a reação da criança? Coloca a imagem. All right, Kaden, remember mommy and daddy told you you're gonna get some glasses? Are you ready for your glasses, baby? Let's put your glasses on. Whoa. Você viu ali a família dando gargalhadas junto com a criança? Eu não sei quem está mais emocionado, quem está mais feliz ali, se é a criança ou se são os familiares, né? Os pais. A Michelle e o Eric desconfiaram que havia algo de errado com a visão da menina quando ela tinha apenas 3 meses. E eles notaram que a filha não reagia a alguns objetos ou pessoas, mesmo a poucos centímetros de distância. E aí a família buscou ajuda de médicos, de pediatras e de um oftalmologista. E aí foram feitos vários exames, vários testes, e os médicos descobriram que essa menina tem uma condição genética rara, chamada acromatopsia. Essa condição faz os olhos não serem capazes de separar cores. E depois desse diagnóstico, com a ajuda do hospital e da oftalmologista, os pais da Kaden conseguiram, né, as lentes que ajudam a filtrar um pouco da luz, criando um contraste de cores mais definido. E eles vão conseguir, e a criança consegue enxergar tudo com clareza, com nitidez ali, com cores. Vamos repetir o videozinho mais uma vez? Por favor, coloca no comecinho, vamos lá, ó. All right, Kaden, remember mommy and daddy told you you're gonna get some glasses? Are you ready for your glasses, baby? Let's put your glasses on. Whoa. Olha aí, gente, vem cá. O mundo colorido é muito melhor, né? A criança consegue enxergar tudo ali com nitidez. Sabe que bacana demais. Me emociona muito, e eu vejo que crianças, mesmo aqui no Brasil, nessas condições, e não tem esses meios para poder enxergar um pouco, porque é tão fundamental você enxergar, cara. Você viu que mudou o humor da criança ali, completamente, né? Começou a ver o mundo com outros olhos. É. Isso aconteceu nos Estados Unidos.